Marinha, se calhar, é a cidade que tinha mais bandas por metro quadrado em Portugal inteiro. Qualquer pessoa que tivesse a oportunidade de ter um instrumento musical fazia uma banda numa garagem. Tu ias um dia de semana, ao final do dia, à ordem, e tu ouvias uma banda a ensaiar aqui, outra na casa, se fosse preciso, a 200 ou 300 metros, e quem diz ordem diz engenho, diz noutros pontos da cidade. Eu sempre gostei de bateria. Quando havia um concerto, eu ficava fascinado, vidrado no baterista, ia para o pé do palco e via o baterista. Sempre tive uma coisa que é, se alguém consegue fazer aquilo, eu também consigo fazer. O meu nome é Bruno Julião, tenho 39 anos e sou desenhador de moldes de profissão. O gosto por trabalhar e a curiosidade, acho que também vem um bocadinho do meu pai, porque sempre houve uma oficina em casa. Estragava-se alguma coisa, reparava-se. Era preciso fazer um galinheiro, fazia-se. Era preciso fazer... E então eu cresci um bocadinho nesse meio. Vá. E daí, se calhar, também este gosto por construir coisas, por fazer coisas. Algumas das coisas que eu aqui tenho eram dos meus avós. E havia sempre coisas para fazer, eles estavam sempre a fazer coisas, a inventar coisas. E acho que é um bocadinho, o meu gosto também vem um bocadinho por aí. Como é que faço aquilo, como é que vou fazer, vou investigar, faço, não faço, não. Idealizo e tenho que conseguir fazer aquilo que imagino, basicamente. O gosto da bateria vem pelo gosto da música, porque na casa onde eu cresci, os meus pais tinham uma boa discografia e eu sempre cresci a ouvir boa música. E a primeira banda que eu me lembro de gostar foi os Europe e o Final Countdown, aquela mítica música. Era tudo música boa. E acho que era tudo música com baterias muito fortes e batidas fortes. E acho que também foi um bocadinho isso que influenciou a minha cena pela bateria, a minha coisa pela música. Uns anos mais tarde, chateei tanto a cabeça aos meus avós, tanto, que eles deram-me uma bateria, como tinha eu, pai, 13 anos, tive a minha primeira bateria e foi um sonho, aquilo, ter uma bateria na minha garagem para eu tocar quando podia, quando eu quisesse, maravilha. Sempre tive vontade de construir o próprio instrumento com que tocava. Comecei a fazer, fiz o primeiro e aquilo soou-me bem. E soou-me bem, então agora vou fazer mais qualquer coisa. E continuei, fiz uma tarola e depois, entretanto, fiz mais um bombo, depois fiz mais uma outra tarola. Eu faço isto porque é um bocadinho também a minha terapia, é a minha maneira de relaxar, de me abstrair um bocadinho de toda a pressão do dia-a-dia. E venho para aqui para a minha garagenzinha, para o meu estúdiozinho e faço as minhas coisas e estou aqui a ouvir a minha musiquinha, a trabalhar e a fazer as minhas coisas. Mas pronto, basicamente quem usufrui disso acabam por ser os meus amigos, porque acabo por construir peças únicas para eles. Basicamente é isso. É como eu costumo dizer, é o meu psicólogo. Aqui é o meu gabinete de psicologia. Se eu pudesse viver só da música e do meu hobby, é claro que são coisas que são muito mais libertadoras. Tu não tinhas uma obrigatoriedade de ir todos os dias às 8 da manhã trabalhar e de 6 às 5h30, não sei o quê. Era diferente, conseguias ter uma qualidade de vida melhor caso desse para fazer. E fazia, não tinha problema nenhum. Não é assim muito fácil viver da música em Portugal. Se eu pudesse escolher um baterista que tocasse uma bateria feita por mim, era definitivamente o Dave Grohl. A minha participação na The Voice foi mesmo para dar um exemplo, basicamente aos meus filhos, que nunca é tarde para fazer o que quer que seja.
E se a gente tem um sonho, devemos segui-lo, não nos devemos deixar derrotar, pelo que quer que seja. Se a gente acredita que é um bom sonho, que é um bom objetivo e que não estamos a prejudicar ninguém com ele, epá, bora lá.